Eu sou a velocidade. Um vence, quatro perdem. Tá bem, vamos nessa. Senhoras e senhores, bem-vindos ao Grand Prix de Radiant Spring, rapaz! Vai ser uma corrida daquelas! Yuhuuu! Vejam que traje de corrida transante! Opa, temos uns rostos conhecidos. E os novatos também. Aí, belo dia pra cantar pneu numa pista de campo, hein? É claro que temos também o meu melhor amigo, o mais famoso carrão de Radiant Springs, o Sr. Relâmpago McQueen! Então vamos pôr o show na estrada! Gente, espera aí! Ah, terrível vilão! Volte aqui! Ei, isso dói! Aí, espera! Com respeito. Relâmpago? Você está aí? Relâmpago? Hã? Reduzindo? Bandeira quadriculada. Relâmpago, acorda! O quê? Eu ganhei? Acho que estava sonhando. Ah... Sim, eu estava sonhando com uma corrida. Olha isso, eu até que notei. Não, não era uma corrida qualquer. Era o Grand Prix de Radiator Springs. E você estava lá. E o Doc, e o Mate era o apresentador. Sabe o que está aparecendo? O quê? Que você está pronto para algum torneio. Ah, acertou na mosca. Ora, hoje é o dia certo para isso. O Doc está te procurando e quer te ver depois lá na colina de Weed. E eu vi uns carros novos lá na flor. Talvez fãs seus procurando uma corrida.
Uau, parece que é melhor eu me mexer. Ô, garoto, pronto pra ganhar essa Copa Pistão? É, hora do show. Muito bem dito. Só falta agora um pouco de prática. Bem, você vem andando na cidade na boa faz um tempinho. Por isso, temos que te pôr de novo em forma antes da nova temporada. Além disso, eles não deixam qualquer cara de quatro rodas correr na Copa Pistão, você sabe. Você tem que chegar bem em várias corridas, jogos e competições para se classificar. E então voltar para as grandes ligas, tá? O que me diz? Pronto para se mexer? Tchau! Eu vou entender isso como um sim. O estimado corredor americano relâmpago McQueen, não é? Tá bem. Esplêndido! Que fortuito! Meu colega Gerald e eu esperávamos atrair sua atenção para uma breve excursão competitiva. Tá falando grego? Britânico, meu caro. Nós pulamos a poça para dar um trabalhinho a vocês, Yankees. E quanto a vocês? Também viemos para um desafio. Tá legal, bem-vindos. Quanto mais, melhor. Thank you.
fazer o quê? Eu não tenho limitações. Como estás, amigo? Oi, Relâmpago.